A passarela ficará cedida aos ensaios técnicos das 12 escolas de samba de Florianópolis entre 1º de dezembro e 10 de março de 2015. Os eventos pré-carnaval serão gratuitos e abertos ao público. A Liga vai poder explorar bares, praças de alimentação e espaços publicitários durante os ensaios, o que possibilitará às escolas uma nova fonte de renda. Não tenha dúvida, né? Uma maior autonomia, uma liberdade pelas escolas de samba já é um sonho antigo. Um dia a Liga das Escolas de Samba poder administrar e gerir o carnaval e as escolas de samba num todo. A gente está um dia muito feliz. Acredito que vai fazer toda a diferença no espetáculo. Temos já o calendário de ensaios técnicos já pronto para ser apresentado a partir de dezembro, com essa sessão de uso. Irá de dezembro a janeiro e irá fomentar ainda mais o nosso carnaval e as escolas de samba. Além da utilização deste espaço aqui para os ensaios técnicos das escolas de samba, estão confirmados os desfiles ao redor da Praça 15 das 6 agremiações do Grupo Especial de Florianópolis. Num resgate à história da cidade, esses desfiles acontecerão no mês de janeiro. É outra demanda que estava nos incomodando. Estamos resgatando o desfile das escolas de samba do Grupo Especial ao redor da Praça 15. A história da cidade respira isso. O Carnaval de Florianópolis tem essa identidade com o coração da cidade e com certeza será um grande espetáculo.